A prisão do Queiroz nesta manhã ajuda ainda mais a esclarecer o que de fato representa a família Bolsonaro para a política brasileira. É preciso transparência e acho que a prisão dele, com sua possível delação, somado à prisão da Sarah Winter, somado à abertura via PGR e Supremo Tribunal Federal, também das operações fake news, avançam cada vez mais para entendermos, primeiro, como se deu de fato a eleição de Bolsonaro e, por trás disso, a sua família. E, principalmente, o que representa essa família na nossa política em termos de desonestidade, desrespeito à Constituição e, principalmente, desrespeito àquilo que o Brasil mais interessa, que é a manutenção da sua democracia.